Então, meus amores, aqui agora eu estou colocando uma sobrecoxa para descongelar, que a gente vai assar na churrasqueira junto com as calabresas para o almoço de domingo. Então tá aqui descongelando a sobrecoxa e agora eu vou fazer as outras coisas ali, né? Adiantar, limpar a pia, limpar o fogão, aguardar as compras e compartilhar tudo com vocês. Meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu aqui de volta com minhas rotinas. Então, meus amores, já comecei aqui hoje o vídeo, já iniciando lavando a louça, limpando meu fogão. Então, meus amores, seja muito bem-vindo. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Que a paz de Cristo esteja na vida de cada um de vocês, no lar de vocês, tá bom, meus amores? Sinta-se, ó, abençoado por Deus neste dia de hoje. Que o Espírito Santo de Deus visite o lar de cada um, tá bom? Deus é o nosso refúgio e o nosso socorro bem presente na hora da angústia. Meus amores, vou fazer aqui algumas coisinhas e compartilhar com vocês, tá bom? Vou limpar aqui algumas coisas, vou lavar e guardar minha louça. Mandar algumas compras ali que tá ali pra organizar, tá bom? E compartilhar com vocês e mostrar aqui também pra vocês uns vasinhos que eu mesma fiz com argamassa. Quero compartilhar com vocês minha obra de arte, espero que vocês gostem. E também fiz uns de gesso, coloquei até no outro canal lá de artesanato da Cris. Então vou mostrar aqui pra vocês. Espero muito que vocês gostem, gente. Deixe seu like, deixe seu comentário sobre o vídeo e compartilhe pra vir mais gente, tá bom, meus amores? E assista até o final, tá bom? Que Deus abençoe. Vamos lá pra um vídeo agora. Vou mostrar os meus vasinhos que eu fiz para minhas plantas. Olha só, pessoal. Aqui tá a louça. Ignore que eu vou guardar no instante com vocês. Olha só o que eu fiz aqui, ó. Que lindeza. Com argamassa AC3. O resto de argamassa que tinha aqui. Fiz até o furinho, ó. Pra dar um... pra escorrer a água, né? Que ainda vou passar tinta. Tem o resto de tinta aí, que é aquelas tinta que é pra parede externa. Ele é até nessa cor assim, meio cinza. Aí eu vou passar aqui fora, né? Pra impermeabilizar. Olha só, gente. Vou colocar uma suculenta aqui, outra planta, qualquer planta que eu quiser, né? Vai ficar lindo, ó. Bem pesadinho. Já tem mais ou menos 4 dias que eu fiz, né? Depois de 48 horas que eu fiz, eu desenformei. Bom, eu desenformei. Tem esses também. Aqui, ó. Depois que eu desenformei, já molhei ele, lavei, né, pra tirar o óleo que eu untei a vasilha pra fazer. Aí lavei, deixei secando aqui, ali na sombra, pra não rachar. Aqui foi com garrafa pet. Esse aqui foi com garrafa pet. Fiz maiorzinho, mas só que na hora de desenformar, deu uma rachadinha, quebrou aqui. Aí eu acertei aqui em cima, depois eu vou lixar. Passar a tinta também, fiz o furinho também, ó. E esse aqui, fiz uma mostrinha, bem uma mostrinha pequenininha com uma garrafa pet pequena. Tá vendo? Dá pra botar uma suculentazinha bem só de enfeite nenhum, aquelas artificial. Botar umas pedrinhas aqui, ela ficou bem rasinha. Aí fiz, ó. Talvez depois eu boto aquela carinha assim, aquelas duas orelhinhas. Faço uma massinha do argamassa com essas duas orelhinhas, pra ficar uma carinha de gato. Aqui está meus vasinhos que eu fiz, gente, ó. Ele é bem, ó, bem resistente, bem pesado. Eu fiz com minha forma de... com minha vasilha da batedeira. Essa aqui, ó. Aqui foi... peraí que eu vou mostrar vocês. Eu utilizei minha batedeira pra fazer aqui, ó. Só que eu não fiz muito... eu nem enchi até em cima, não. Era pra encher mais, eu não enchi. Se eu enchesse, ia ficar do tamanho do pote da vasilha da batedeira. Tá vendo?
Aí, ficou nesse tamanho. Mas ficou bem, um bom espaço aqui para uma planta. Eu amei. E o que vocês acharam? Então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado dos meus vasinhos. Tá bom? Se gostou, deixei seu comentário para mim saber se vocês gostaram. E vamos guardar a louça agora. Resolvi mostrar pra vocês também meu jogo de talheres que meu esposo comprou. Bem bonito, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. O jogo de talheres que eu tenho aqui nesse copinho que a gente vira depois. Ele vem sem caixa, mas porque ele comprou assim por unidade, né? Aqui, ó. As facas, ó. Que linda. Parece bambu, acho que é aquele bambu, cabinho de bambu. As facas, os garfos e a colher, ó. Pai, que linda, gente. Lindo, né? Fazer aquela mesa posta com a família, coisa mais linda. Achei lindo esse joguinho. Ele foi comprar, fazer compra pra loja, né? Pra lojinha. Aí viu lá esses talheres e achou lindo e trouxe pra nós. Amei. Cabo de bambu. Lindo, lindo, né, gente? Tava querendo esse estilo mesmo, assim. Esse estilo de bambu. Espero muito que vocês gostem também. Amei. Minha cara de boba. Amei. Nós, donas de casa, amamos coisinha nova pra casa, né? Sempre é bom novidade pra nossa casa. E vou aqui agora, já guardei os pratos, a louça, né? Agora eu vou guardar as contas com vocês.
Já arrumei as compras, ó. Tá aí arrumadinha. Arrumei a gaveta aqui também, com as coisas pequenas, que é molho de tomate, ketchup, leite de coco, essas coisas, né? O óleo, como é que diz, o leite em pó, dentro aqui dentro. Também tem outras coisas aqui embaixo, na outra vasilha, outras coisas que tá aberto. E as outras coloquei nos potes aqui dentro. Organizei no pote, arroz, feijão. Falta o açúcar ainda, que eu não coloquei no pote. Coloquei também aqui o milho de pipoca aqui dentro. E é isso aí. Foi o vídeo de hoje. Aqui, ó. Mostrei meus talheres pra vocês. Lindos. Né? Meus potinhos de argamassa. Pia limpinha. Só falta o frango descongelar aqui pra a gente vai assar na churrasqueira. Mas eu não vou gravar. Talvez não. E aqui meu potinho de que eu fiz de gesso. Ainda vou lavar uns panos de chão que tá ali. Isso, meus amores, o vídeo de hoje. Desculpa. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? A memória do meu celular não tá muito boa, gente. Tô gravando aqui, toda hora tá dando memória cheia, tudo. Correr, acelerar pra gravar pra vocês, tá bom, meus amores? Então deu pra eu gravar até aí, tá certo? Que Deus abençoe vocês. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, um pouquinho da minha rotina de hoje. Hoje é domingo, gente. Hoje eu tô gravando esse vídeo aqui domingo pela manhã, tá certo? Então, fique aí, um beijo, ó. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Obrigado por assistir até aqui o final, viu? Se vocês assistiram até o final, deixa um coraçãozinho aí rosa pra mim, tá bom? Diga assim, coraçãozinho rosa para a Cris. Pra saber se vocês assistiram até o final.